Vamos girar. Mal, balança a cabeça. Isso. Quieto, bem reto. Deixa ele chegar, né? Você vai ter isso. Vamos, balança a cabeça e vai. Vamos, Pedro. Thank you.
Cara, não tá dando pra escutar. Não tá dando pra escutar nada. Eu não sei se é lá, mas não tá dando. Vai ter pausa? Vai passar? Vai abafar?